Olá, você que nos acompanha através do portal Pedrosa News, seja muito bem-vindo. Hoje estamos sobrevoando o bairro Arapiraca, aqui na cidade de Paulistana, Piauí. O bairro Arapiraca, que é um dos bairros mais antigos da cidade e um dos maiores. Nesse momento você vê essas belíssimas imagens aqui de frente para o sol, atrapalha um pouco aqui, mas tudo bem, dá para você ver aí. O bairro Arapiraca, que tem desenvolvido bastante nos últimos anos aqui na nossa cidade. Aí você vê grandes construções, tem várias edificações, é um bairro muito bom, muito tranquilo aqui da nossa cidade. E eu estou filmando aqui a pedido do nosso amigo Jorge Teixeira, que está em São Paulo. Alô, meu amigo Jorge Teixeira, muito obrigado, meu amigo, por estar nos prestigiando nesse momento. Forte abraço e que Deus abençoe aí a sua vida, meu irmão. Nesse momento você vê aí as imagens ali, a BR-407, logo ao lado ali, a rodoviária da cidade. Olha que imagens maravilhosas aqui na cidade de Paulistana. Eu adoro minha cidade, eu amo minha cidade. Eu sou apaixonado por Paulistana, já deu para perceber isso. Né? Tudo que eu sempre quis foi ficar com você. Me faz sorrir, me faz ver. Olha aí, ali é a usina, né? Antiga usina do som. Quem nunca dançou um forrozinho maravilhoso aí na usina do som, né? Quem nunca dançou não sabe o que é bom, viu? A usina do som, que trouxe grandes artistas aqui para nossa cidade, né? Eu poderia citar aí Banda Labaredas, Gatinha Manhosa, foram muitos cantores, muitas bandas maravilhosas que passaram aí pela usina do som. Era antigamente a usina de algodão e que infelizmente está fechada, está de portas fechadas aí, mas muita gente curtiu aí esse lugar, dançou, namorou, curtiu a beça, porque realmente era um dos clubes, dos melhores clubes aqui da cidade, que a nossa juventude curtia nos finais de semana. Era realmente muito bom curtir aí na usina do som. Saudades demais. Veja aí mais imagens aí da nossa cidade. Meu amigo Jorge, mate aí a saudade, à vontade, meu amigo. Você tá vendo aí como a nossa cidade desenvolveu? Valeu, minha gente. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando. Olha, e não se esqueça, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like e compartilhe aí para a galera conhecer aí um pouco da nossa cidade. Lembrando que nós vamos percorrer em outros bairros da cidade, mostrar as belezas aqui da nossa maravilhosa cidade de Paulistana. Muito obrigado, minha gente. Tchau e fiquem com Deus. Por isso volto pro meu coração, volte pro meu coração. Vem me amar, preciso ser feliz. Faz tanto frio, tá tão vazio sem você. Pra mim.
Alô, Zezé Júnior! Volte pro meu coração. Volte pro meu coração.